Olá, tudo bem? Professora Emily, de Biologia. Estarei resolvendo uma questão do Enem com vocês. Uma questão, né, de 2018, caderno amarelo, questão 123. Então, vamos lá? A utilização de extratos de origem natural tem recebido a atenção de pesquisadores em todo o mundo, principalmente nos países em desenvolvimento que são altamente acometidos por doenças o quê? Infecciosas. Então, vamos lá. Estou trabalhando aí doenças infecciosas e parasitárias. Um bom exemplo dessa utilização são os produtos de origem o quê? Botânica, né? Então, a origem, né, de vegetal, que combatem esses insetos. E olha só a pergunta. O uso desses produtos pode auxiliar no controle da... Então, eu tenho algumas alternativas. Primeiro, para a gente verificar qual é o item correto, vamos verificar se essas doenças, elas vão combater o quê? Insetos. Então, a gente tem que verificar dois pontos importantes. Eu vou trabalhar utilização desse produto e esse produto ele vai combater o quê? Insetos. Então a gente vai verificar dessas cinco doenças, será que elas são, né, relacionadas aí por inseto? Então vamos lá. Letra A, esquistossomose e verminose. Isso aqui é um molusco, um gastrópode. Então esquistossomose não tem como ser transmitida por um inseto. Então isso já elimina aí a questão dos vetores. Então não tem como. Leptospirose, vamos lá, leptospirose é o que? Por bactéria, então é uma bacteriose, então ela vai ser relacionada ao que? Transmitida pela urina de alguns animais, né, infectados. Olha a letra C, leximoniose, ela é transmitida justamente, né, por protozoose, são protozoários, mas olha só, uma coisa muito importante, esse protozoário, quem vai estar, né, transferindo essa doença? É um mosquito, ó, então peraí, bingo, olha lá. Leximoniose eu tenho o quê? Um mosquito. Então, o mosquito ele vai ser um inseto? Sim, um mosquito palha. E aí, então vamos deixar essa, né, em observação. Antigamente a gente chamava que a doença de lepra, né? A hanseníase, ela vai ser transmitida por bactérias, não por inseto. Então esse item ele está o quê? Errado. Agora vamos lá, gente, mais uma questão do Enem aí trabalhando, né? A síndrome da imunodeficiência, que é o que? A AIDS. A AIDS, ela é transmitida, né, por inseto? Não, gente. Quais são as formas que, né, são, o vírus ele pode ser transmitido? Então, eu tenho aí via placentária, né, relação sexual, né, instrumentos, né, agulhas que podem estar, né, contaminado com esse vírus. Então, eu tenho um item, né, 2018, onde está relacionando aí, né, fisiologia, parasitologia, né, a saúde do homem, que são os itens que realmente quase todo ano a gente tem esse tipo de questão no Enem. Então, a alternativa correta é a letra C, leximoniose. Beleza? Obrigada!